Tudo bom? Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no canal. E hoje é o último vídeo da nossa programação do Julho Todo Dia, onde nós nos encontramos aqui todos os dias nesse mês. Fiquei muito feliz em poder trazer esse conteúdo para vocês. Espero que tenha agregado mais na vida profissional de vocês, no desenvolvimento da costura e da modelagem. Hoje vamos encerrar com mais um tutorial, porque eu sei que é o nosso queridinho aqui do canal. E agora nós vamos voltar com a programação normal do canal. Vídeo todos os sábados. Espero vocês com a mesma interação. Não esquece, se você estiver me assistindo pelo celular e ele estiver deitadinho, vira ele pra cima, roda um pouquinho aí a telinha e deixa teu like, teu comentário, que é muito importante. Se você quiser também, pode compartilhar pra outras pessoas se chegarem aqui no canal, nossa família crescer e a gente conseguir bater esse ano ainda a meta de 300 mil inscritos. Conto com vocês e agora vamos ao nosso tutorial. Olha, aqui eu tenho o molde do macaquinho que eu fiz de lurex. Já liberei aqui no canal. Vou deixar o passo a passo pra vocês linkado aí abaixo na descrição. Pra não repetir o mesmo conteúdo, o mesmo traçado, que é exatamente da mesma forma, eu vou usar esse mesmo molde. Tá meio rabiscado, mas é esse molde aqui. Vou usar pra poder fazer a minha bermuda. Pra vocês verem que é muito simples a gente reaproveitar moldes de um modelo pro outro. Aqui eu tô usando um veludo cotelê que chegou lá da Metropolitan Fashion. É um tecido maravilhoso, já usei em outro modelo aqui no canal. É chique. Então aqui eu vou identificar a parte da lateral do meu tecido, que tem esse acabamento. E aí eu sei que a lateral aqui na horizontal é a minha largura e aqui é o meu comprimento. Então eu vou dobrar direito com direito, eu vou colocar as duas laterais. E aí a gente pode confeccionar uma peça de maneira bem rápida,
sem muito traçado, né, para aquelas pessoas que não têm muita paciência para traçar ou que não têm facilidade. Então a gente consegue adaptar um modelo direto aqui na hora do corte. O mais importante é você saber o tipo de caimento que você quer. Então esse molde original aqui que eu tô usando foi do macaquinho lurex. Ele tava bem justinho e era uma malha fina. Então eu sei que pra esse tecido aqui que não tem elasticidade e é mais pesado, eu tenho que deixar uma folga maior. E aí se ficar muito grande eu ajusto lá na hora da costura. Vou usar um molde só pra traçar as duas partes. Eu sei que eu tenho que ter aqui o meu quadril dividido por 4. Nessa altura aqui, um pouco antes da curva do gancho. Então eu vou conferir. Eu tenho aqui com folga, mas aí eu vou deixar uma folga ainda maior. Então eu prefiro ajustar na hora que eu estiver fazendo a minha prova do que me deparar com a peça que não ficou do tamanho certo. Então aqui eu sei que esse molde eu fiz cintura alta, então eu não vou precisar mexer no comprimento dele. Eu quero realmente que ele fique bem grandão, porque eu quero virar a barra dele. Então, eu vou só confirmar aqui o meu comprimento. Vou primeiro cortar esse daqui e usar essa peça daqui como base para o outro corte. Esse aqui é o meu gancho da frente, tá, gente? Vou fazer o gancho de trás um pouquinho maior. Já vou cortar direto aqui. A única diferença vai ser aqui no meu gancho. Bom, agora eu vou riscar aqui um cos anatômico. Tirei a medida aqui da minha cintura. Eu tenho 72 de cintura. Dividido por 4. Ó, tenho 72. Vou dividir no meio, depois no meio de novo. E aí eu tenho aqui a medida de 18 centímetros. Então eu vou colocar esse valor aqui. Aqui eu tinha marcado o tamanho da quarta parte da minha cintura. Vou marcar de novo, que é 18 centímetros. Circunferência total dividido por 4. Vou colocar aqui o comprimento total que eu quero do meu cos. Eu vou deixar com 7 centímetros. Porque aí depois, tirando 1 centímetro de cima e 1 de baixo, eu fico o meu total com um cos de 5 centímetros. Depois que você definir aqui a largura e o comprimento do seu cos, de acordo com as suas medidas, pra gente deixar ele anatômico, nessa pontinha aqui de baixo eu vou subir 1 centímetro, e nessa pontinha de cima eu vou subir 1 centímetro. Então eu vou deslocar essa medida aqui pra cá. Então eu não posso só tirar, eu tenho que tirar aqui e acrescentar aqui. Posso vir a mão livre mesmo, ou com uma régua curva, e subir isso aqui. Tem que vir reto e começar a subir aqui. Mesma coisa aqui, ó. A gente vem reto e sobe aqui, pra ele ficar com a curvinha da cintura. Então percebam que eu tirei daqui e coloquei aqui pra tirar esse reto e fazer a curvinha da cintura. Vou cortar, e aqui eu já tenho meu cos anatômico. Vou usar essa peça aqui como base para as outras. Aqui eu tenho centro-costas na dobra do tecido. Vou cortar mais uma vez aqui na dobra. E depois eu corto 4 vezes sem ser na dobra, tá? Separadinho pra fazer a frente. Pronto, tenho 2 vezes aqui pra peça de trás. Vou riscar separado aqui. Uma das frentes eu vou cortar bem maior. Eu vou acrescentar aqui cerca de 3 centímetros pro meu transpasse, né? Porque o botão da frente, ele sobrepõe um com o outro. Então eu vou dar continuidade aqui pra poder fechar pós da bermuda. Lembrando de deixar folga de costura, tá, gente? No redor de toda a peça. Tenho aqui as 4 peças do cos da frente e as 2 peças inteiras do cos de trás. Também vou cortar uma tira pra poder fazer os passadores do cinto. Então eu coloquei aqui a largura da régua, que tem mais ou menos em 5 centímetros de largura. Vou fazer uns 5, tá? Então não tem a medida certa aqui não. Vou fazendo, se faltar eu corto mais. Aqui eu tenho uma entretela termocolante. Essa daqui é como se fosse um papel, mas desse lado aqui, ó, tem a resina que eu vou colar. E aqui do outro lado é lisinho. Então eu vou cortar aqui no tamanho do meu cos, em apenas uma das partes. Então aqui eu boto na peça de trás, na outra eu não coloco. E aqui eu tenho as 2 peças da frente. Vou colar só em uma de cada. Então eu pego uma dessa, que é menor, e uma dessa que é maior. E vou passar o ferro quente pra poder colar isso daqui. Aqui eu tô preparando as pecinhas pra montagem do zíper de braguilha. Eu vou chulear a borda das 2 peças. Não esquece de conferir o tutorial de montagem de zíper pra braguilha, que vocês vão entender direitinho que peças são essas. Então, minha gente, precisei abrir aqui o centro frente, porque eu esqueci que eu ia colocar zíper. Então eu abri aqui, fiz o chuleado, cortei essa pecinha aqui dupla, quase no tamanho total, deixei só uma aberturinha pequena aqui pra poder fechar o gancho da frente. Aqui ficou com 19 centímetros, então fiz duplo, e aqui 5 centímetros de largura. Eu não vou explicar detalhadamente a montagem de zíper com braguilha, porque tem vídeo aqui no canal mostrando bem detalhadamente, então eu vou deixar linkado aí pra vocês, o tutorial de montagem de zíper com braguilha.
Aqui tem o perdigão, eu coloco direito com direito e costuro aqui. E aqui eu vou costurar o zíper, mas segue aí o passo a passo pra vocês não terem dúvidas, tá? E é importante que tenham a mesma altura. E aí eu tenho que acertar aqui, ó, pra ficar exatamente com a mesma altura. Tenho aqui então as peças do meu cós entreteladas. Colei a ferro quente e agora eu vou unir o cós das costas, direito com direito, e costurar na parte superior. E as peças do cós da frente, a parte menor e a parte maior. Lembrando que cada parzinho desse, uma peça tem entretela e outra não. E também eu vou costurar na parte superior. Aqui, gente, na peça do short, eu tirei o equivalente ao meu cós, tá? Então eu tirei 5 centímetros daqui, porque eu vou, na verdade, acrescentar o cós. Senão a peça ia ficar com a cintura super alta. Aqui eu peguei as partes do passador de cinto, dobrei duas bordinhas, depois dobrei tudo pra dentro de novo, como se fosse uma tirinha de viés. E vou passar uma costura fazendo uma tira bem grandona. E aqui eu tô passando as costuras que eu acabei de falar com vocês. E tô fazendo aqui a montagem do zíper com braguilha. Aqui vocês estão vendo de forma mais acelerada, porque esse tutorial, gente, tá muito detalhado. Não deixa de conferir aqui a descrição do vídeo. É importante vocês verem essas partes separadas para vocês entenderem as técnicas de costura separadamente do tutorial, que aí não fica tanta informação na cabeça. Então aqui eu tô finalizando já a montagem. Chegou a hora da prova, então aqui eu vou definir exatamente como vai ficar as minhas pregas e qual a profundidade delas. Preferi marcar no corpo, atrás a profundidade das pences. Aqui no vídeo acabou não mostrando, não sei porque não gravou, mas primeiro eu fiz a montagem do short fechando o gancho de trás, o gancho da frente. Depois eu abri a peça, coloquei direito com direito e fechei as laterais e entre pernas, tá? Tanto na reta quanto no overlock. Se você não tiver overlock pra dar acabamento, você pode fazer no zigue-zague também, desde que a sua peça não seja pra venda, tá? Pra ficar um acabamento mais profissional. Então, assim como eu fecho qualquer modelo de short aqui no canal, de calça, eu fiz o fechamento dessa peça aqui também. Aqui eu tô separando a minha tirinha, que vai ser os passadores, em 5 partes iguais. Vou posicionar 3 atrás e 2 na frente, antes da montagem do cós. Então, só uma pontinha, porque essa parte vai ficar embutida. Peguei meu cós de trás com uma das partes da frente e vou colocar direito com direito. É muito importante você se atentar em colocar as peças entreteladas pro mesmo lado, tá? Porque vai ficar, olha, toda a estrutura de um lado só e essa parte vai ficar pra fora da peça, pro lado direito. E aí agora eu vou começar a montagem. Centralizo o cós de trás na costura do centro costas, vou centralizando, vou alfinetando. E é importante o acabamento do centro frente, tá? Depois da montagem do zíper, depois de pregar os passadores. Ali na frente, não sei se vocês viram, eu dobrei primeiro a pontinha pra depois costurar. Vocês vão ver que agora eu vou revirar essa peça e vai estar o acabamento revirado. É muito importante para dar acabamento no centro frente do nosso cós. Então aqui agora quando eu vou abrir, olha só, eu puxo e tem uma viradinha, olha só, bem aqui na frente, ó. Então na hora de fazer a montagem a gente vira de 1,5 a 2 centímetros pra dentro, pra ficar esse acabamento bem bonito aqui. Agora eu vou pegar essa banda que não tá entretelada, jogar toda pro avesso e vou encher de alfinete, gente. A gente vai prender esse cós todinho da forma que ele vai ficar. Primeiro eu acerto a costura de cima e depois eu vou virando a bordinha de dentro assim, olha, pra ficar uma costura embutida. E aí é só passar uma costura contornando todo o cós. Depois de finalizar essa etapa, eu vou pegar outra bandinha do passador que ficou solta, vou subir e vou virando a pontinha assim, olha, e pregando com vai e vem. Pode fazer no zigue-zague também. Agora ficou assim a montagem do meu cós. Eu coloquei a parte esquerda por cima. Olha que bonito que ficou, gente. Depois eu provei novamente, vi se estava tudo certinho, marquei a altura da bainha e virei duas vezes. Aqui agora eu vou colocar um botão de pressão niquelado para ele não enferrujar e não danificar minha peça depois da lavagem. Marquei ali, também tem tutorial, gente, de como abrir casa de botão na máquina doméstica. Tô fazendo aqui de forma acelerada, porque eu também vou deixar linkado para vocês o tutorial específico. Depois de fazer as casinhas, eu vou abrir com um abridor de casa e marcar a posição dos botões. Eu sempre, quando vou usar esse botão, furo com esse furador mesmo de molde, que ele é bem firme. E esse modelo de botão tem essa pecinha de trás, que é a base onde vai prensar o botão, tá? E aí eu encaixo assim, mais ou menos,
Essa aqui é a matriz que eu comprei junto com o botão. Sempre que você for comprar um botão, compre a matriz junto na mesma loja, que vai ser ideal para o seu tipo de botão, tá? Para você usar no seu balancim. Também tem vídeo aqui no canal, 2 vídeos de como usar balancim, como pregar botão, rebite, ilhóis. Então também você pode conferir aqui no canal esse tutorial. Depois disso, a nossa peça está pronta. On your waist, from way back way, you know that I don't play. Streets not safe, but I never run away, even when I'm away. OT, OT, there's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray, that's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. E pra fechar esse vídeo, não se esqueçam que no próximo sábado, dia 7 de agosto, temos um encontro marcado, nosso mega encontro lá na Mega Artesanal. Espero todos vocês que puderem ir pra nos conhecer, pra dar um abraço, pra tirar foto, pra ganhar presente também. Estaremos todas nós aqui, olha, esse time do mega encontro lá no stand da Burda, às 16h30. Então é o nosso próximo compromisso, hein? Espero você lá. Espero também nas minhas redes sociais, principalmente lá no Instagram, gente, que eu vou mostrar tudo em tempo real pra vocês. Beijo no coração, muito obrigada por estar comigo todos os dias nesse mês e continuamos aqui no canal, e não me abandona não. Tchau.